Opa, e aí galera, beleza? Estamos de volta aqui no Ark, na nossa série mods, na nossa série futurista. Vamos dar uma moquete hoje, Júnior. Vamos aproveitar, galera, que tá bugado. Fala, Juninho. Fala galera, beleza? Juninho, eu não sei se eu vou te acertar, não, mas vamos lá. Já acertei. Mas não deu dano. Vamos aí. Não, tô em mim não. Acertou, não? Acertei ele. Ah, ele vai correr, ó. Vai virar. Não, vai não. Vai, Pedro, metralha, metralha. Tá acertando no bicho, eu acho. Tá ruim, né? Essa posição tá ruim, Júnior. Tá ruim demais. Pera aí, deixa eu Dá uma chegar aqui roda aí, primeiro roda então. aí. Vai com X também. Aí, vai, para. Vai, vai. Vai, caralho. Para aí. Ah, fui pra baixo, Aí, tá bom. poxa, piteiro bugado. Para algum lugar. Tá muito bom a posição, mas. Aí, para. X, usou X. Tô com o pé na cara dele. Aí, tá acertando, fica quieto. Não, tô mais não. Eu não tô. Tá. Acho que é melhor tu me soltar lá, velho, que a gente vai perder esse bug. Anda logo, me solta na pedra ali. Vai lá, encosta em cima dele e solta. Em cima dele, vai, encosta em cima dele, solta. Aí? Vai mais pra frente um Posso? pouco. Rápido, age rápido, senão ele vai sair. Vai, aí, solta. Não, aí agora você vai me. Vai, tá bom, vai. Ele tá bugadão, velho. Nossa, a gente viu o Cats andando, começamos o vídeo. Como é que ele não sai? E é Júnior, chato, para com. cara. Vamos Tenta logo. bugando ele lá em cima. Fica Lá em com. cima, Isso, vai beleza. usando o X e tenta parar com ele em cima, isso. Isso, tenta bugar ele. Ah, ele parou bonito agora. Isso. Nossa, vamos dar uma moquete bugado, cara. Não acredito. Primeira vez que eu uso o Peter pra dar uma moquete, é uma merda pra olhar, porque a pata dele buga tudo. Cai, homem. Tá aguentando, hein, Pedro? É champion, galera. Senta e alguma coisa. 104? 35. 135. Caiu. Aí caiu. Upa. Caiu, poxa. Já tô com a carne aqui já. Ih, Júnior, narcótico. Esqueci que essa porra desce rápido pra porra. Tem aqui 35 só. Será que é Vai dar não. suficiente? Não vai não, né? É muita fome, Pedro. Nossa, já tá acordando. Vou dar bem devagarzinho, Ah, calma aí. Bem cara. devagarzinho, vou mantendo bem devagarzinho, peraí. Pô, tinha que ter sido ativo narcótico, esquecemos, velho. Tá subindo, peraí. Eu vou. Eu Enquanto vou tá ficar subindo, aqui em tá bom. cima, peraí. Eu vou ficar aqui em cima. Pega alguma coisa, uma fruta aí, uma parada, gente, pra poder inibir. Pega a Narcoberry. Cara, a gente tem que aguentar 300 de fome desse jeito, velho. Não Eu vou dá bem não, hein, devagarzinho cara. aqui, peraí. Vou pegar aqui no Tá chão. subindo. Eu tenho que ficar de olho no topo aqui. Ainda bem que eu tô num lugar bem de boa. Ó, 35, tá subindo. Quando começar a descer, eu dou mais um, que ele inibe a queda de topo. Tá só subindo, por enquanto. Tá só com 10 mil de 24, velho. Já desceu 10 mil muito rápido. Tá só subindo agora. Like. Dá pra ir sim, Júnior. Acho que dá. Eu acho que não dá não, cara. Vamos ver. Tenta pegar Narcobear na mão aí. Tá pegando, né? Tá Tô vendo? Acho que tá pegando aqui, tô subindo. pegando. Cuidado com os bichos aí. Só subindo, tá de boa por enquanto. Na hora que começar a descer, eu dou mais uma. Vou de um em uma. Galera, tem que descer 300 de fome. 350 pra ele comer essa carne. Carne tá de boa, tem 5. Tá descendo. Puta merda, é muito rápido. Meu Deus, mano. Eu vou dar aqui, ó. Dá 5 aqui logo. Caraca, velho. Júnior, a gente tem que. Mas deixa eu ver aqui. Sedativo. Vem pra fazer, como é que é pra fazer um 50 sedativo, Pedro? narcótico. Puta merda. Ah, meu Deus do céu. Semente em Preparamos peixe, tudo, raiz, preparamos o mais cristal. difícil, Esquecemos. mas Tem pegamos tudo essa, na base, Pedro. gente. Se tu for lá e conseguir fazer, velho. A gente consegue. Tu quer ir fazer? Ou eu vou? Melhor eu ir, né? Não, eu vou. Se tu quer não te segurar ele aqui, eu. Não, eu vou, é melhor eu ir. Deixa, cadê a Nacoberto? Deixa aqui comigo. Tô indo. Rápido. Peguei. Não precisa ser muito rápido, não, mas. Eu vou deixar. Mas deixa eu dar mais um pra me poder olhar pra aí, que eu tô até Tá com aqui no medo. piteiro, Peraí, deixa 53. eu pegar. 50? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Calma aí, deixa eu ver. Rápido, deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu pegar um pouco d'água aqui, vai que eu fico com sede, não sei. Estimulante, eu nem quero nem passar perto disso. Qualquer coisa eu vou atirar nele, velho. Vai se embora. Lagoa, tá pô? Vai acordar. Puta merda, Júnior. Na hora que eu voltei já tava em 1000, velho. Vou dar tudo esses narcóticos aqui pra ele. Tem que agir rápido, Júnior. Um só, Júnior. Um só já tá bom. Vai lá. Eu dei 20 narcóticos pra ele. Tem que ficar subindo isso aqui. Acho que não vai dar tempo, não, velho. 5 mil Ai, de meu peso já ele Deus. tem. Vai lá. Vai rodando dando barrel roll que ele vai bem rápido. Eu tô fazendo isso mesmo. Vai lá. Rapidão, vai lá, rapidão. Eu dei 20 narcóticos, vai subir aqui.
Um pouco de coisa. 50 narcóticos, gente. Eu tenho que fazer 50 narcóticos com o Narcobear aí. Vê se já tem dentro do Tops. Semente em peixe. Semente de peixe é pouco, tem semente de Tops, peixe pra caralho. essa é a hora de você ser tops. Essa é a hora de você ter tops, tops. Ah, 4 cristal só, Juninho. 4 cristal só. Tá dentro do Tops, tem. É na mão que faz, tá? 12 raid, semente de peixe, 50 narcóticos e 20 raid mushroom. Somente. Os negócios que eu já peguei. Cristal. Raid mushroom, tu tem na mão pra comer, não tem? Tem que ser raid, deixa eu pegar raid 4 cristal só. 12 raid. Só falta raid. Já chegasse aí? Já, tô aqui pegando já. Só falta raid. Nossa, tá em 1.600 tá, pô, subindo. Se começar a descer agora, ele acorda. Acho que eu vou dar um tiro nele, Aí, fiz. velho. Já fez? Então vem. Vou Tô tentar indo, segurar. tô indo. Vou ficar dando aqui essas narcobear que tem 20 ainda. Puta merda, galera. Que tensão pra poder domar esse bicho. Galera! Caraca, esqueci completamente, velho, do ser da time narcótico. Esqueci que esse bicho Mas nem também. tocou no assunto, Nem nem tocamos. tocou no Tá seu tanta flecha farmando, velho. Falar que isso a gente só usou só as flechas de composto. Muito top essas flechas, hein? E o arco Gastou é uma tudo? merda, hein? É 100 de dano. Tô dando narcobear aqui devagarzinho. De um em um. Se começar a descer, eu não seguro mais, não. Mil de topo cai, parece que uma vez só, essa porra. Acho que tá quase comendo também, nem percebi. É, falta um pouco. Eu vou ter que achar o Pedro aqui, Vem Pedro. logo, vem logo. Tá Achei. na parte do meio, vem. Pousa aqui de novo que eu pego. Eu vou Aqui, dar tá aqui, tudo tá aqui. aqui. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Pronto. Vai. Tá no fim? Aí. Tá lá, filão. Pega. Remote. Foi. Aí, Aê, caralho. Puta poxa. merda. Quase Meu cagamos na calça agora, galera. Porra. Deus. Quem cagou foi ele, ó. Aí, caga no filho. Ai, ai. Cagou na minha cara ainda. Que loucura. Já é o Smite, precisa nem Eita. de cela mais, ó. Ele já é o Smite já normal, ó. Precisa nem de cela. Que loucura, hein, galera. Isso aqui é top, hein. Aí sim. Nossa, mãe. Pô, se ele levantasse, a gente ia ficar que nem um maluco correndo atrás dele e não ia ter mais a flecha top pra derrubar de novo. Sim. Nossa, foi um vídeo só, galera, pra poder fazer essas 30 flechas aqui? Imagina. Ó, deixa eu te pegar, gente. Pula aí. Tu vai cair pra direita mesmo? Pode pular. Isso. Vem. Jota. Aí. Vamos pra casa, galera. Olha como o bicho é rápido, gente. Ainda bem que a gente Rapidão. achou. A gente tinha achado outro 330, galera, mas era normal. Esse aqui, mesmo sendo alguma coisa, acho que ainda é melhor que o outro, velho. Na moral. Porque ele é muito, muito tunado. Level 100. Vou achar esse aqui level 600. Desse jeito aqui também. Nossa. É, Champion 600 não tem, não. Muito difícil. Então, aparente jogar 2 meses aqui no achar um. Não, a Sério, mano. gente acha, você é louco. É, talvez. Mas de boa. Olha o bichão brilhando no rosto do Zai. Em casa, vamos fazer uma flecha. Uma flecha. Aí, o outro onde tá, Junior? É ele? Será? Acho que é esse aí mesmo. Cadê? Olha onde ele já tá. Ele tava lá atrás, hein? Deixa eu ver se é esse aqui. Nossa, tá. Nossa, pra onde ele foi, meu Deus do céu? É por isso que a gente não acha. Ah, não, esse é 95, é outro. É outro. Nossa. Vambora, bichão. Deixa eu dar uma raidada rápida aqui, ver se ele segue. Não aguenta não, esse piteiro aqui é muito hard. Ó, o piteirinho, ó. Preto e branco, galera. Que top. Muito bonitinho esse piteiro. Black and whites. Eu não gosto da asa dele, não. Eu gosto das tatuagens dele do rosto, assim. Bico, assim, cabeça. Eu gosto maneiro pra caralho. Agora a asa dele eu acho feia pra caralho. E essa cela é muito grande pra ele. Era pra ser uma parada bem pequenininha, bem fininha, pra poder valorizar ele. Não é não? Pra o corpo dele ficar bem à mostra, sabe? Ia ficar da hora. Ali o um piteirinho de gelo voando, sobrevoando nossa ilha. Ele não é nossa ilha aqui, não? É outra. Toda hora eu confundo. Nossa, o Pedro já tá até perdido, galera. Essa Não, eu confusão confundo. toda aí. Olha os bichos tudo em cima das pedras. Que loucura. Eles spawnam ali mesmo. Esse aqui, ó. Like. Ai, ai, meu Puta Deus. merda, galera. Agora começou o jogo pra gente, hein? Quetzal. Champion. Champion. Deixa eu deixar ele. Deixa eu deixar. Vou deixar ele seguindo aqui o piteiro, porque esse bicho dá na doideira de querer ir embora. Vamos ver como é que a gente faz a. Vou ver nele mesmo aqui. Fazer nele mesmo a sala dele. Peraí. É. Tem que ser Cedo? champion ou tem Não. ou é normal? É normal. Plataforma. 620 raid, 40, 400 fibras, 180 metais, 220 sílicas e 120 cimentos. Vamos pegar aqui sílica, raid, metal, porra toda. Fibra, né? Cadê? Raid, cadê? Raid. Vou pegar aqui a metade. Sílica, 569. Já, só tinha que a gente pegou no vulcão, né, gente? Então. Fibra.
Se não tiver aqui, eu vou falar com o Rez, hein? Até aqui, Ih, ó. rapaz. 10 mil aqui, já vou botar dentro dele já. E ele vai ficar igual um trike depois, tanta coisa que a gente vai ter dentro dele. É, metal, metal, metal. Deixa eu ver, deixa eu filtrar. Metal 280. Hide, sílica, cimento. Paz. Tu fez o bagulho bem rapidinho, Juninho. Caralho. Ah, tem do Peter, né? Que a gente passou pegando enquanto procurar o Ketsu. Cadê? Aqui, ó. 200 e pouco. Deixa eu botar aqui dentro, ver se já completou tudo, que eu nem lembro mais. Outra coisa aqui, ó. Cats. Ah, já dá pra fazer já. Aí, aí galera. Poxa. Falta só metal pra fazer outro. E dá pra fazer a normal também, né? Não quero não. Ai, ai. Like. Deixa essas coisas dentro dele aí, que dá pra fazer outra cela aí dentro e tal. Dá pra fazer outras... coisa pra prender o Júnior aqui, como é que fala? Depois dessa, eu tenho vontade de parar de jogar arco, sabe? Ganhei minha vida já, ó. Ganhou a vida? Louco. Poxa, agora depois que eu vou começar de uma a jogar. Dessa. Nossa, foi top. Fiz esse bagulho bem rapidinho, pensei que não ia dar tempo não, você é louco. Olha aí, Júnior, andando já. Agora tem que fazer uma plataforma monstra aqui em cima, hein? Isso merece aí, galera. Vamos fazer uma casa aqui em cima. Eita, coisa. Fazer um Oblivion Town em cima dele. Olha o ícone, galera. Que choque, que top. Olha aí, Júnior. Olha pra ele, porra. Ih, aparece a fotinha. Tá com fome. Tá com fome? Tá com fome. Ah, retirou a fome do bicho todinho. Pega um bolo de carne aqui, peraí. Uma coisinha aqui. Peguei aqui. Pegou? Nem do PT tem um monte de carne dourada, velho. Tinha que fazer uma geladeira. Quase botando aquele modo da geladeira, top pra caralho. Que a geladeira fica. A carne dura 70 dias dentro, né? Acaba nunca, tá ligado? As carnes. Tá comendo pra caralho. Vamos. Eita! Vamos fazer essa. Vamos fazer a plataforma dele aqui. Deixa eu ver como é que eu vou fazer. Se eu fazer igual as outras antigas, né? Mas. Aí é com o Pedrão. Quero fazer uma parada bem grande, bem grandona. Tô com a Rectas, né? Já vou direto com a Rectas aqui, galera, porque o negócio é hard, né? Vamos ver aqui. Não vamos fazer com metal agora, depois a gente passa porque não temos esse material. Ó, com Rectas de Wooden. Ó, tem 20 tetos aqui. Tem um pouco de fundação. Preciso de pilar pra rebaixar. Tem aqui, ó. One Hide Corrected Wooden Peeling. Pilar, quer dizer. Isso aqui é bugadão. Ele pega, bota de novo e tal. Beleza, vamos fazer aqui a plataforma já com essa parada aqui. Vamos fazer pelo menos o reto. Mas é uma coisa bem grandona, né? Pra gente ter um espaço legal. Vamos fazer uma estação de forma aqui em cima. E upar muito peso nele, hein, galera. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra pegar a cela dele. Não dá. Oxe, toda vez que a gente pega ele fica coisando, né? Vamos ficar voando aqui, que é melhor de construir voando assim, ó. No baixo, mas voando. Pra alinhar isso aqui, galera, é muito chato. Pera aí. Eu gosto de botar um na ponta, mas... Mas, gente, sai. Vem pra trás, isso. E vou botar um aqui no pescoço, que é pra poder usar o alinhamento da cela. Aqui acho que tá bom, hein. Deixa ele pra frente. Construir no Cats é difícil pra porra, velho. Muito mais difícil do que no barco, porque o barco não se mexe. Ele se mexendo, né? Ele tá se mexendo no Cats. Sim. Olha aí. Tem mais pedaço desse? Tem mais um. É só o que eu preciso mesmo. Só mais um. Aí. É tudo que eu sempre quis pra mim ficar contente, velho. Lembrou? Entendi a referência, Pedro. Entendeu? Quem entender a referência, bate nos comentários, galera. Ele aqui é louco. Oxi. Aí. Rebaixa, mano. Tá rebaixado isso? Tá montando no outro, peraí. Não tá rebaixado. É difícil de ver, galera, porque não dá pra ver certinho. É muito ruim de fazer coisa no Ketsu. Mas aqui a gente tá... mostrante, né? Como é que faz? Aqui, ó. Acho que rebaixou, Júnior. Vou tirar essa daqui. Vou tirar o de trás pra poder tirar o alinhamento. Deixa eu ver a altura que tá isso. Não, ainda tá meio escroto. Quero mais baixo ainda. Deixa eu ver. Não, tá a mesma altura. Não, tá mais baixo agora. Deixa eu ver. Não, tá ruim. Acho que tá usando o alinhamento de trás ainda, calma aí. Deixa eu tirar esse. Esse aqui. Aí, tá bem mais baixo agora, hein? Acho que assim tá bom, tá não? Mais dentro ainda. Mais um pouquinho, né? Bem coladinho. Quase entrando no, no... Aí, mais baixo ainda. Vamos tirar o de trás pra dar o snap na coisa. Vamos botar pra frente agora. Agora sim! Isso é uma fundação rebaixada, galera. Olha aí. Uhum. Rebaixamento total. Agora a gente pode tirar o pilar. Colocamos outra fundação atrás. Ó, atrás não vai dar outra fundação, nem pro lado. Agora é só teto, então. Olha aqui, ó.
Ó. Teto. E aí, gente? Gostou? Vou botar aqui pra frente, ó. Tá like. De 3, ó. O tamanho. E agora, vamos olhar de baixo e ver como é que tá a estética. Eu não gosto desses pau descendo pra baixo aí da fundação, ó. Então nós vamos fazer o quê? Nós vamos vir aqui em cima, ó. Vamos dar aqui um pickup. A gente só pode fazer isso aqui, galera, porque é correto, gente. Se fizer isso aqui no oficial, não, coisa, vai dar merda. Tudo. Vai cair tudo. Então, como é correto, o teto ficou como se tivesse pregado, colado na plataforma. Olha só que coisa top, ó. Coladinho, certinho. Olha lá. Que da hora. O alinhamento não tá perfeito, 100%, mas vamos tá 99%. Júnior, vem aqui embaixo só pra tu ver. Chega aqui de onde eu tô olhando. Olha ali, ó. Tá vendo ali a linha da cela com a linha do teto. Tá vendo ali? Tá um tiquinho de nada que eu errei. Isso aqui foi o quê? Foi na hora que eu fui botar o pilar em elemento com a cela. Mas é uma coisa, cara, que você não percebe de jeito nenhum olhando assim, ó. Não percebe. Tá perfeito o alinhamento dessa cela aqui. Se bobear, é um dos alinhamentos mais perfeitos que eu já fiz na minha vida. Na moral. De cela de Ketchup. Que é difícil, hein? De alinhar isso aqui, ó. E esse tamanho aqui? Ô, Pedro. Tá top. A gente tem que fazer uma rapinha pra baixo, né? Pro bicho subir. Pra frente, né? Botão aqui, ó. Só um aqui. Pros lados. Sei lá. Tu quer botar bicho em cima? Ah, porque a gente vai viajar, né? Então calma aí. Eu quero fazer uma parada de farm aqui em cima, sabe? Sim, sim. Ah, então, presente. Vai que a gente pega um ângulo cheio de metal, e aí? É verdade. Aí já vem com o ângulo aqui em cima, tá ligado? Já bota aqui. Aham. Deixa eu levar uma armadilha lá pra dentro do outro lá. Deixa eu pousar esse cara aí pra ele não ir embora. Eu já upou um pouco, deixa eu... Mas botar peso nele, eu quero que esse cara fique com tipo 50 mil de peso. É tipo topzera mesmo, galera. Topzinho. Pega a madeira aqui. Upou bem o peso dele, assim? A efetividade do peso? Efetivo? Não sei se foi tão efetivo não, presta atenção não, gente. Mas acho que... Fiber, cadê? Aqui, ó. Eu acho que foi legal, foi ruim não. Acho que eu não consigo andar não. Por que, gente? Deixa eu jogar isso aqui no chão, peraí, essas coisas aqui. Enquanto o Pedro fica aí construindo pra lá, eu vou pegar a drop. É isso aí, gente. Vai lá e pega um drop mesmo. Já viu o começo aí, como é que era? Nossa, eu não consigo andar com isso aqui, não. Trek, me ajuda aí. Vamos ali dentro do barco. Vai poder jogar isso aqui, ó. Eu vou tirar isso aqui de trás, que a gente não tá usando mais o barco pra coisar, galera. Isso daí, ó. Vou tirar essa armadilha aí que a gente tava usando pra dar mais geral. Mas agora estamos de boa, já estamos num nível muito top, não precisamos mais disso. Podemos pegar bicho com águia na pata. Meu Deus, minha galera, eu tô agoniado andando assim. Não gosto. Deixa eu jogar aqui a metade aqui dentro. Pelo amor de Deus. Tô com 1.000 de peso e ainda não consigo carregar 1.000 madeiras. 5.000 madeiras. Também 5.000 madeiras. Sim, perdi, já tem até um bichinho pra upar esse Ketsa, né? Ah, Dodo Rex, né? Vamos upar, vamos upar. É... Vamos upar esse vídeo aqui, mostrar pra galera que upa bastante. Mas deixa eu ver aqui, ó. Correcting the ceiling. Oxe, eu não tô pensando em fazer uma parte de baixo toda lisa. Pra botar bicho, botar uns pilares. Nem precisa de pilar, né, na verdade, se a gente quiser usar correcting. Bota só na parede ali. E bota o farm em cima, a gente sobe de escadinha, o que que tu acha? Tipo, farm que eu digo, as coisas que queima. É tipo, forge e tal. O que eu quero fazer com tudo, sabe? Forge, a porra toda. Quero fazer aquela mesa de alquimia, galera. Pra gente fazer muito narcótico e tal. Eu vou dar um corte aqui, galera, que eu vou dar uma preparada no sketch. Vocês já viram como é que é a base? Olha aqui, ó. Não vamos ficar mostrando isso aqui em vídeo, porque vai ficar muito enrolado, né? Muita enrolação em vídeo eu não gosto. Então, olha aqui, ó. Vocês já viram como é que tá... Sai do bicho? Lagou, né? É. Olha lá, o bagulho foi pra 112. Acho que é minha internet também, ó. Aí, 59, 60. Beleza. Deixa eu botar mais um teto aqui que eu fiz ali. É, substituiu errado. Aí, não tinha ido. Ó, tá top. A plataforma é essa aqui. Eu acho que não vou fazer maior que isso. Daria pra botar maior, deixa eu ver. Olha. Correcto, galera. Vai, cara. Dá pra fazer uma base aqui em cima. Correcto de... É o melhor modo de construção pra mim. Na moral. Porque essa madeira aqui tá feia, né? Mas se eu pegar uma... Qualquer outro mod bonito e substituir aqui, ela vai continuar funcionando. Então, é muito top, fez esse mod. Olha aí o tamanho da nossa plataforma. É uma coisa grande. Não vou colocar maior porque fica já feio pra caramba, né? Mais que isso. Também não é pra ficar bonito. É pra ficar funcionando. Isso aqui é um Farm Monster. Né, gente? Beleza, galera, olha só. Eu não vou construir muita coisa agora aqui, porque vai ter essa rampinha aqui pra frente, vai ficar da hora pra gente ficar subindo, descendo, pegando o pescoço dele aqui. E Juninho não vai ter que sair daqui a pouco, a gente vai matar esse bichinho aqui pra ver se a gente upa bastante aqui o Ketsel e também upar nosso level. Eu vou ficar montado nele e Juninho vai matar no tiro. Pra poder upar mais, né? Deixa o Peter lá pra trás. Opa. Pra não ficar. Sabe?
Dá um. Isso, vai lá pra trás. Sai dele aí. Olha só. Tenta dar um. Ele vai dar um topo na gente. Acho que melhor eu ficar de ré. Sim, deixa eu ver. O Peter tá no. Passivo, dá um passivo aqui. Passivo, vou lá Pronto. no passivo. Dá um tiro nele aí pra ver que corre. Ele vai pra baixo do Cat, esse viado. Mara que ele é agro em tu, né? Puta merda, desmaiou Mas já. É foda ele. Foda, foda, foda. Deixa eu dar um tiro, um hit dele aqui pra ver se ele. Pra ver se ele é agro morri. em mim. Morri não, vou morrer. Morreu? Nossa, tá falando pra tu que ele é Raider? Matou. Mas tamo Morri. pertinho das nossas coisas, relaxa. Tem que ver o topo que ele dá, velho. A gente tem melhor te matar ele contra o bicho, velho. Sabe? Não é isso aí, que a gente vem buscar outras coisas daqui a pouco. Ele já desagrou já. Olha isso, Matei já. galera. 6 mil de topo já. Mas já o povo, vou botar peso aqui, ó. 10 mil. Não é seu? Dá pra tu vir pra cá? Ah, sim. Tô indo aí já. Já te esqueceu. Deixa eu ver o que ele tá, se ele me ataca. Ataca? Não esqueceu uma porra. Mas dá pra tu ir lá, que ele não te esqueceu. Traz um. Aí, pega teus itens aí. É do lado da nossa ilha ali agora. É aquela dali. Puta merda. Ele é top demais, velho. Ou, oh, cadê minha? Cadê o quê? Teu loot? Não, minha águia tá no neutral. Aí, bota pra cima. Peguei ela já. Não vai dar pra matar assim Ih, não, eu Pedro, e acho. agora? Ih, tem o piteiro, Pedro. Deixa ele aí. Vamos pra base, vamos pra base, Pedro, vamos pra base. Vai vir. Deixa eu chamar ele aqui no jato. Melhor tu pegar um bicho mesmo de dano, não adianta não. Pega o Tops. Tem que pegar o Tops. Pega o Tops que vai ter que recorrer ao Tops, não vai dar pra gente matar no tiro assim não. Ele não agra assim não, olha lá. Já esqueceu já. E o bicho subindo tão roubar a porra aqui? Ó, peguei outro drop ali naquela ilha, galera. Ó. Mais mid wipe pote, ó. Deixa eu botar isso daqui pra dentro. Topzinho, vem embora, faz Eu alguma coisa que preste. vou ficar no bicho aqui pra poder. Porra, o Tô bicho aqui, mais tô útil aqui, tô aqui. da nossa base. Pegando a pata. Cadê ele? Derrama ali. Eita! Vou ali matar aquele bichão. Esse rapaz de topzinho tá desmaiando, não? Será? Tem 22 mil de torpor, hein, cara? 22 mil? É. Vai desmaiar, hein? Será? Vamos ver o desafio pra matar um topozinho mesmo aqui. Do dano de topo. Eu tenho 40 e pouco mil, melhor tomar tiro. Ele dá só dano, né? Ele não dá knockback. Não dá. É, sei. Eu fui matar outro. Essa porra deve ser level alto pra porra, né? Vai morrer já. Aí morreu. Nossa, mas é muito chato matar, né? Isso aí. Mais upa, hein? Deixa eu ver quantos XP deu. Olha aqui, galera. Tá 1000 e alguma coisa aqui, porque tá comida, né? Foi pra 13 mil de XP. Vamos botar aqui, ó. Ah, só upei um level. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá lagando, ó. 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Puta merda. 3. Bota logo 50 mil aqui, galera. Para de contar essa porra, que foi leve pra porra. 51 mil de topo. Vida. Botei vida. 14 mil de vida. 14.995.0. Olha aqui. Upou pra porra, Juninho. Upou muito. Tu só upou um. Teu personagem upou um. O meu não upou nenhum. Então, Pelo meu não upou nenhum. o top supo o quê? Dano? Deixa eu ver como é que ele tá. Deixa eu ver como é que ele tá. 100 mil de vida tá bom. 20 mil de peso, dano. Bota dano. 20 mil de peso é bom pra ele. 1.400 de melee, tá top. Esse cara vai parar de upar nunca, não? Deixa eu ver o que Espero que tem. não. Ah. Tem nada. Bichinho brabo pra matar, hein, galera. Puta merda. Mas é isso aí, galera. Esse vídeo vai ficando por aqui. Esse foi o vídeo da gente domando nosso Cats, ou upando ele, construindo nossa plataforma monster aqui. Espero que vocês tenham aprendido a fazer uma plataforma bem rebaixadinha, coladinha. É. Vocês podem fazer muito bem com estrutura vanilla, só que usando fundação. Vocês vão colocar três fundações no meio aqui. Tem como vocês fazerem mais largo ainda. Vocês podem botar fundação na lateral. Mas aí o alinhamento vai ficar mais comprometido, entendeu? E rebaixando com o pilar. Vocês sabem rebaixar com o pilar já. Bota um pilar, bota o outro do lado, tira o alinhamento, tira o de trás, bota a fundação na frente, aquela parada. E faz uma fundação assim, ó. Uma estrutura assim, ó. Bem da hora, ó. Mas é isso aí, Juninho. Dá um tchau pra galera. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado da adrenalina total que foi esse Nossa, fiquei episódio aqui. tensão, galera, Nossa, pra dar mais quieto. esse agora deu até sono Foi de tão atenção tenso brava. que foi. Porra, deu Deixa o sono? like aí no meu vídeo do Pedro e até a próxima. É isso aí, galera. Se você gostou, like e favorito sempre. Valeu, falou e até a próxima, galera. Fui. Falou. Valeu!